ele do que aquele outro. Aquele do. Aquele que foi renovado. O time inimigo está banindo. É a vez do seu time banir. O time inimigo está banindo. Mano, eu vou de Terminus Off nessa aqui. Tá me ouvindo, trem? Apertem. Manda ele apertar em configuração. Não vai não, cara. É porque tá bugado mesmo. Ele vai ter que sair do jogo e entrar de novo. Vai. Banheiro fúria. Sim. Mano, eu sei que fúria dá muito dano mesmo. Se o raio pega, ele tira mais de 1.500 de vida. Ah, mano, mas porra, esse Tibério é doente, mano. Não, Sua tudo vez de bem, escolher. mas. Pô, o Q do Tiberius, o M2, sei lá que porra. É o quê? Porra, tá maluco. Muito mais do que a fúria. Oh, pede pro Caveira salvar suas séries aí, velho. Que eu vou de tanque aqui. Hoje vai ter que pegar, vai ter que fazer pique padrão, mano. Ah, não, pega séries não. Precisa não. Talvez eu faça o groove aqui. A melhor que eu preciso da cura é alta, né, velho? Grover não vai me curar, não. Ah, então me dá então. Acho que ele vai de. Ah, agora já é. Ele ia de uma cor. Não, não, fala que eu vou de mid, eu vou de off. É da Beric pra ele. Mas me dá séries aí primeiro. Depois eu pego o Beric. Ele vai Personalize ter seu Diandra, né, campeão. velho? Porra. Androxus, velho. E é muito mais OP. O Andro, dependendo da Lia, mama pra ele. Não, mas eu vou estar junto com o Andro, O velho. Andro tá banido também lá. Ah, é verdade. Lex também é uma boa, hein, velho? Lex O comezinho. Aeron acho que joga de Lex. Você joga de Lex, Aeron? Mano, dá uma jogada meia boca, né? Então, vai de. Pega o Beric aí, Joey. E vai de Lex, então. Aí o O cara vai Beric tá de. lá do outro lado, o Beric tá lá do outro lado. Quem vai de mid? Vou dar o Lex pra ele então. Lex pra ele. Pega um outro mid. Se for Inara ou Fernanda, é uma boa. Pô, ele jogou bem, não sei não.
Tem que trocar ali, ó. Troca com o. Com Lex. isso. Aí o caveira troca com o trem. Tiberius. Acabou. Ganhamos essa partida, rapaziada. Nossa, agora que aí eu não coloco mais o cachorro pra É, pegar cara, eu não ponto. sei pra que eles pegam essa porra desse tamanduá Have you ainda. come to worship me Na moral, too? mano, aí eu não cura. Não, tipo assim, se for por causa da redução de dano, tá ligado? A redução de dano ali curando, por exemplo, um Mainar ou um Yagote ali, tá ligado? É roubadão, mano. Basicamente pega quase. Deixa eu ver. Se for pegar refúgio no 3, tá mais de quase 70% de redução de dano, velho. Você nem toma dano se for ver. Se for ver também, aí eu tenho mais DPS que a Fúria, viu, velho? Nunca tinha visto essa skin dela. Bonitinha. These mortals Pois é. dare to oppose a god? Their bravery is commendable. Cannot say the same to your intelligence. Botar pezinho no 2 aqui também, porque é decisivo, nojento. Prepare-se para a batalha. Será que você tinha que ter colocado no seu baralho aí, Joey? Aquela carta que quando você tá curando você movimenta mais rápido. Cinco, Dá pra quatro, pegar 40% de três, speed. dois, um. Ah, esse deck é todo A pedido. batalha começou. Porque você Nem olha jogava de. depois lá. Nem tem as cartas da set. Não jogo com ela. Jogo Ó, só com. esquerdinha, esquerdinha, esquerdinha. Você matou o primeiro. Nossa senhora, respeita o tempo Esse que você déficit é faz. brabo! Porra, caralho! Fala deles, porra! Eu vou ficar na base deles, hein? Você me cura, Joey? Tá, pelo menos O Zinho tá passando. Tá, pelo menos. Ele não chega, não, não chega, não. Nossa. Caralho, viado. O Temus é muito roubado. Eu acho que o Temus Off é o tanque mais roubado pra mim. Eu gosto dele também. Depende da ocasião. Tá, agora a gente tá sem cura, tem que recuar. Recuei, Fernando. Recuei, todo mundo. O Caveira curou. Boa, caralho. Fala dele, chegando. Chegou na hora. O inimigo fez uma matança. Toma lá, caveira. Thought I was dead, did you? Did you miss me? Bora. Ih, não deu não. Tá passando na back aqui ele. Tá, não, tá aqui, eu já tô com ele aqui. Tomou no cu, hein? So shocked. I'm immortal, remember? Zinho tá na minha back. Morri aí, eu, cara. I will pass judgment. Voltei. É ruim demais. Mano, eu vou deixar cavalo no 3, depois vamos fazer caos. Tô chegando lá, tô chegando, calma aí, aguenta aí, Joe, aguenta aí. Eliminação.
tá na minha cola aí. 15 segundos para terminar. Vai entregar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prorrogação. Pode lutar, pode lutar. Tá bom. Não, cara. Caralho, na hora que você lutou. É que o Beric ainda tava vivo? Sério, eu fiquei, porra, mano. Eu vi o Beric vivo, Macoa não quis pegar o ponto. Tá, tá suado, a gente tá 2-0. A gente pega esse ponto aqui e já era. Já jogou com Termes no Corrasgo de Vida no 3? Já. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Tem, se eu não me engano, é porque o Thanos ele tem muito bagulho também de recuperar a vida, né? Mas assim eu tô fudando, tá ligado? 5, 4, 3, 2, 1. Agora não preciso porque é sério curando. Se fosse tipo um outro suporte que a cura seria menor. Eles vão mandar reportar os... Eu entrei na nuvem e ele errou... Ah, caralho! Você tá sem ult, né? Eu ia ultar. Graças a Deus, não tem. Você vai ter que superar um pouquinho, mano. Ulta qualquer coisa, o pé na nuvem. Olha o Zinho, olha o Zinho. Boa! Cheguei, vai, chegou. A ult do Fernando é muito gostosa. Nossa, I still have my target. Eu cheguei em 2 segundos. I will stop. Not until that day. Nossa, pelo menos eu fiz ele dar ult. Eu tô com quase ult. Só passa, falta você farmar. Ah, a gente tem 1 minuto e pouco, mano. E o Fernando? Hello again. I'm immortal, remember? Bora. Confiando aqui, ó. Vem aqui. Direito. Comigo, sério. Tá comigo ou tá com Deus? Ô, Zé. Mas eles estão indo lá pela esquerda. Faltam 30 segundos. Ah, eu li sozinho ali na direita lá. Tô vendo. Did you miss me? 15 segundos para terminar.
Vou pegar a direita aqui, Léo. Se você quiser. 9, 8, na esquerda sozinho. Tem um vinho na direita possível. 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1. Calvinho, hein? 2 de vida. Morri. Ah, foi mal, foi mal. Segura que dá. Boa, tô chegando. É, o trem fazendo a rapa aí, ó. Caralho, depois fala que não sabe jogar direito. Porque a mira tá cansada, mas não conhece. Tá, ah, lá. Não sei nem onde tá. Good game. Good game. Se para a batalha. Né? Ô, Caveira. Yes. Bora passar aqui na esquerda. Vamos pegar aqui debaixo da corredorzinho aqui. Cinco, quatro, ô, três, Victor, vê se corre esse dois, jogo. Que comece a batalha. Pior que o... Como é que fala o nome do cara? Esse Victor aí é bom aqui. O inimigo matou primeiro. O inimigo eliminou dois. Caralho, pô, você se matou. Ai. Tá grupa. Foi qual o inimigo morre? Fez uma matança. Nossa, deixa o Lex escondido. Morre logo. Ah, morreu quase. É, eu morri. Pô, oh, essa skin do Fernando é da hora, né, velho? Ó, oh, o Khan morre. Joga junto. Canta. Caralho, viado. Deixei a série com um de vida, literalmente um de vida. Boa, Mako. O inimigo fez uma matança. Caralho, Mako. Prorrogação. Nossa, eu travei na pedra, eu não acredito. Eu não acredito. Boa, boa, boa. Pega a high ground. Boa. Ah, o Fernando tem ult. Qualquer coisa é ult, Fernando. Uhum. Olha o back here. Nossa, que velho. Olha o lado esquerdo. Sofrido. Isso aqui é bom. Gosta de sofrer, meu amigo? Quanto mais difícil, melhor. E... Nossa, velho. Vai tomar no cu. Pô, esse Androx joga bem pra caralho, velho. Nossa, mano, que bom. Tô chegando. Ó, o Andro tá em cima, na esquerda.
Ah, o ano tá batendo. Caralho, mano, minha marca nunca vai na série, mano. Desgraçado. Não é quem mais tá mais próximo, não? É aleatório. É, eu tava na frente da série. É aleatório. Ó, foi no Khan, mano. Eu vou explorar esse Khan também, vai tomar. Agora foi no Bera. Não dá adicional pra gente também, não? 15 segundos para terminar. Agora tá no, na Lia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora tá no Andross. Agora eu vou estourar o Andross. Geral tá de ult. Okay. Grove ult tá muito bom. A mulher com a da cura. A mulher com a da cura do Grove era tipo assim, 3 segundos só, tá ligado? O Q dele. Era bom. Mas também você tinha que acertar o Q, né? Não, era em área mesmo. Ficava não, 3 segundos. Mas antigamente, antes mesmo, era tipo do Q. Jogava uma porçãozinha assim, tinha que acertar na pessoa. Não, não era assim não, pô. Era doido. Só que pra curar tu tinha que ficar do lado do Grover. Não era de tacar a poção não. Tu tinha que ficar do lado do Grover, do outro lado. Tinha uma época, 3, 2, 1. Teve uma época que tipo assim, foi quando aumentou a área dele. Que tava. Eu lembro que tava aquela poção, hein. Que aí a tipo tava muito roubada, pelo menos, tá ligado? Vai, Matou, pode avançar. Tô chegando, calma, Matou, tá sozinho aí. Ok. Eu voltei pra vocês de volta. Pô, cabelo. Estão sem cura, hein? Pode estar lá no meio de lá, pô. Segura. Ó, o Khan morre na esquerda aí, ó. Dor de vida. Segura essa ult pro reteguinho. O inimigo eliminou dois. Esse é dele. Não. O menino tá morrendo. Isso já ajuda. Prorrogação. Calma aí. O Khan tá ficando de vida, caralho. Puta merda, dei retake pelo menos. Agora não dá não, tem que ter ult ali. Não, agora não dá mais. O inimigo está massacrando. Enteutado aquela hora lá antes. É coisa? Nossa, eu tirei. Eu sei. Tem um ladrão aí. Boa, valeu. Liane. Agora que morre, velho. Eita porra, passou na minha frente e não vi. Ô, oh, Lex, aí eu. Matou. Oi? A Sérgio estava atrás de tu com dor de vida. Nossa, eu não vi, tá irmão. Eu vi. Não, mas ela morreu já. O cara tá na esquerda, acho. Eu tô nesse Androx aqui. Deixa eu vou na frente. Oxi! Entra aqui, ó! Recua! Já é. Tá, dá pra gente levar. Dá pra... A gente segura esse ponto. Pega o próximo e leva. Aí sim, já. Gostei da ideia. O plano é esse. Gostei da ideia. Caralho, mano, eu não acredito. Eu não acredito. Você acredita que ele fez isso? Ele deu a volta só, botou na cara ali. Onde vida é ele?
Nossa, vocês estão vivendo. O inimigo fez uma matança. Aqui atrás, hein? É o carro aí. Carro, galera. Faltam 30 segundos. Ai, caralho, errei o caminho. Vai, preciso de ult. Vai. Uta. Boa! Isso, garoto. Uta, Fernando, se for pra viver. Uta. Boa, isso aí, garoto. Boa. Corre muito. Caramba, você ali ameaçou. Bagunça ele. Tem muito escudo lá, mano. Acho que vou ter que fazer demolidor. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Se quiser fazer rejuvenescer, porque aí tu levanta o escudo quando tiver quase morrendo. Aí o caut passa e a cura vai mais pra você. 5, 4, 3, 2, 1. Depois que eu entendi a função do reju, aí funciona. Ó, direita, esquerda. Eu travei aqui, velho. Calma aí. Depende do suporte. Tem um cano atrás. Que saco, mano! Essa série tá de dano nessa porra? You can't stop me. Eles estão sem cura. Caralho, fodeu. Tá, bora. Boa. O que eu pego? Eliminações, foda-se. Ui, tô cagado. Eric morre. Boa. Lian aí, trem. Boa, Caralho, tu. Vai morrer, trem. Tu só não morreu por sorte. Ah, na jogabilidade. Ué, doido. Curando e eu botando shield. Pô, nessa série. Ó, tem um kill. Eu vou muito nessa série. Ó, o menino ali, a miada ali. Puta merda, mano. Pega back ali, o capeta. Nossa, tá morrendo pra caralho, mano. Você fez isso? Puta merda, tô morrendo muito. Esse cano é mó pela da puta, né, velho? O cara sabe da. Ali é a morte. Mas eles não estão jogando. Ele foi a caveira, caralho. Ele tá atrás de mim. Ele tá atrás. No seu momento que você tiver, seu time, pro Bro, pra curar. Boa! Morre muito, Lian, morre muito. Nossa, miei muito. Ai, tô muito miado também. Tô sem cura? Morreu não, né? Tá miado. Ah, tá. Atrás. Vixe, ficamos sem cura. Tão sem cura eles também.
Ainda bem que quando acontecer isso na próxima atualização, eu vou voltar pro 52. Ah, tá vendo? Tá chegando, cara. Nossa, filho, é tudo nosso, mano. É tudo... Porra. Fala deles, fala dele. Fala deles, neném.